Seus tiros machucam. Eu posso atirar sem machucar. Tá bom. Mas não cria confusão. Entra no tanque. Granada. Tão namorando. Ah, cala a boca. A gente tá brincando. E ela é feia. Teu cu. Vou contar pro seu pai. Podemos brincar também? Eu posso ser a arqueira que salvará o pobre príncipe das garras da bruxa hipnotizadora. E eu serei a bruxa hipnotizadora? Bruxa hipnotizadora o quê? Eu estava brincando que eu era o capitão valente desconhecido que era alvejado pelas balas dos aviões inimigos. E eu, os aviões inimigos. Entendi. Cadê o vento? O vento! Ai, não. Eu já tô cansado disso, gente. Vamos brincar agora de job. Job? É empresa, Carlos, empresa. Então vamos! Então, eu serei a chefe. Ela quer ser a chefe, mas você é mulher. Eu vou ser o boss. Boss? É chefe, Cláudia. Você não entende nada de inglês. Ok. Então eu serei a chefe da secretária. Pode ser. Eu serei a secretária da secretária, que é a sua secretária. Tá bom. E eu serei a secretária da secretária, que é a sua secretária. Tá ótimo, então. Fiquem em suas mesas e recebam o chefe. Cadê o salário? Não tem salário, não. Olha o trabalho. Teu cu. Vou contar pro seu pai. Olha só. Vamos fazer o seguinte. Se eu fizer os cálculos, eu não tenho como pagar. Tem sim. É, tem sim. Não. Isso aqui não é... Isso aqui é mel e do juízo. São as balinhas que ele enterrou no dia do seu Cosme São Damião. É São Cosme Damião. Foi o que eu falei. Ele tem um pacote inteiro e não divide. Não importa. As balinhas são minhas e do Julinho. Temos um acordo. O Julinho é nosso amigo. Ele vai dar um pouco para nós também. Sim. Não me importa quantas balas tem no meu pacote infinito. 60 unidades. Não vou dividir com você. Mas você acabou de dizer. Não, ele não disse. Tá bom. Eu dou uma para cada um. Muito pouco. Aceito. Beleza. Aceito. Beleza. Aceito. Beleza. Eu pago no final do dia. No final do dia eu pago. Metade agora. Metade agora. Não, as balas são minhas e eu decido. Ah, ainda nem chorou. Cala a sua boca. Ai. Ih, ela nem fez forte. Ela nem fez forte. Ai. Chato. Vocês estão demitidas. Ninguém quer mais trabalho pra você mesmo? Cláudia, deixa que eu falo. Ah, ok. Ninguém quer trabalhar mais pra você mesmo? Idiota, neném chorão. Sempre quer mandar em tudo. Bobão. Mandeta. Idiota, estúpido, imbecil. Sabe nem ser chefe. Faz idiota. Bom. Sabe nem ser chefe. Você acha que ele vai contar alguma coisa pro seu pai? Ele só tá fingindo ser o chefe. E quem foi que te perguntou alguma coisa? A minha mãe diz que depois do trabalho ela não fala nada pros homens que pagam. Eles costumam chorar. Chorar? Sua mãe é médica? Às vezes. Alice, não fala com ela. Ai, o que tem? O que tem que ela é esquisita. E daí? E daí que nós não andamos com pessoas esquisitas. Isso. A minha mãe não gosta dela. Tá bom. Se vocês quiserem, a gente pode fazer a nossa empresa.
E aí você vai ser a chefe da empresa, você é a chefe da secretária que é a secretária dela, você vai ser a secretária da chefe da secretária que é a secretária dela, e eu vou ser a secretária da secretária, da chefe da secretária que é a sua secretária. Tá, tudo bem. Vamos, gente, é trabalho. Vambora. Mas só hoje, tá? Uhum. Ai, ué, gente, o que esse povo tá fazendo? O que vocês estão brincando? Empresa! Ah, empresas não são boas. Ai, mas vem o Sérgio falando de bobagem comunista. Ah, eu não! Ei, você deixa de brincar na sua empresa? Se não tem outro jeito, né? Eu aceito qualquer trabalho, mas eu acho legal ser o dono. Ei, a empresa já tem dona, tá? Uhum. Tá, vamos, gente, pode criar a nossa função da sua empresa. Eu tive uma ideia muito boa. Vamos fazer uma entrevista de emprego. Filha atrás da Alice. Ai. Boa tarde. O que a senhora gostaria de ser na minha empresa? A melhor presidente da empresa, se eu pudesse, era presidente da empresa. Essa profissão não existe. Entendi. Posso assumir isso, então? Pode. Você manda em todos, menos em mim. Ah. Injusto! A gente tá aqui há muito mais tempo. Quem foi que te perguntou alguma coisa? Suzana e Aliança são necessárias. Eu não gosto dela. E quem foi que disse que eu gosto de você? Menina de rua. Próximo. Eu? Olá, boa tarde. Boa tarde. Eu serei a secretária da secretária, que é a sua secretária. Tá bom. Próximo. Eu quero ser designer. Ei, boa tarde. Porque isso é dentro de medicina? Não. Engenharia? Não. Direito? Eu acho que não. Então essa profissão não existe, Sérgio. É claro que existe. Não vai ser assim. Oh. Você até que é legal, mas adora mandar. O que foi que você disse? Ai, você está engenheiro, senhora. Ok, bem-vindo. Próximo. Oi, Cassandra. Você vem muito rápido. Volta pro final da fila e vem de novo. Próximo. Oi, Cassandra. Olá, Suzana. O que você gostaria de ser na minha empresa? Do RH. Eu não sei o que isso é. Ah, é o que meu pai faz, tem toda a empresa. Paga bem? Não. Ótimo, está aceita. Próximo! Ah, soltei, chefe! Eu. Olá, boa tarde. Boa tarde. O que o senhor gostaria de ser na minha empresa? Quero ser caixa de supermercado e astronauta. Impossível. Por quê? Porque não cabe um supermercado dentro de uma espaçonave dele. Ah, mas o meu pai disse que eu posso ser o que eu quiser. E quando eu crescer, eu vou ser caixa de supermercado e astronauta. Seu pai? Uhum. Já vi que você vai ser difícil. Então você não aceita? Quem trabalha em um supermercado dentro de uma espaçonave faz o quê de faculdade, hein? O RH resolve. Resolvendo essa questão. Tá bom. Já sei. Faculdade de Artes Cênicas. Isso, eu sempre quis ser marceneiro. Marceneiro? Boa! A trabalho, vamos, gente, vamos! Então vamos, vem cá, Sérgio, bora! Aqui, pode sentar na sua cadeira de presidente. Deixa que eu vigie. Ok, então. Vai. O que é que é? Você não está fazendo seu trabalho direito. Me mostra como é que faz alguém do RH. O que é sua língua aruda? Você tá me respondendo? Você tá se intrometendo no meu trabalho. Você não sabe fazer o seu trabalho. Ei, o que está acontecendo aqui? Essa respondona não sabe cumprir ordens. Ah, é sempre você, Suzana. Está demitida. Ei, eu que demito aqui, tá? E tem que falar comigo também, eu sou do RH. Ah, ninguém nem sabe pra que RH serve. Demite essa burra. Eu demito quem eu quiser. Sabia. Você não é uma boa presidenta. Você não sabe administrar. Você é uma vice-presidenta enxerida. Idiota. Vocês podem parar de brigar, por favor, que isso não vai resolver em nada. Só pra deixar bem claro aqui, esse aqui é o prédio do meu prédio. Mas você me convidou pra participar dele. Para você ser a minha vice-presidenta e não para passar ordens que não vêm de mim. Você não sabe administrar. Eu sei sim. Você está atrapalhando o andamento da minha administração. Eu vou escrever uma carta pra Cisca dizendo que você não me deixa fazer nada.
Até parece que isso vai funcionar. Isso é o que você pensa. Muito bem, muito bem, muito bem. O Capitão Valente Desconhecido está aqui para solucionar o problema da sua empresa falida. Quem foi que disse que minha empresa está falida, hein? Não tem ninguém trabalhando. Porque você arrumou a confusão. Eu não fiz nada. Ai, você é uma vice-presidenta dissimulada. Não sei o que isso quer dizer, portanto... Não me ofendeu. Muito bem, muito bem, muito bem. Então, vamos fazer assim. Não, dá um passinho pro lado. Marca de quinto. Aí tá bom. Quem concorda com a Cassandra, fica do lado direito. Agora, quem concorda com a Alice, fica do lado esquerdo. Parece que a esquerda venceu. Quer dizer que você não é mais a dona da empresa. Eu não queria essa bosta mesmo. Eu só tô aqui porque o Diego é um menino que brinca com meninas. Gayzinha! Gayzinha? Se você falar isso de novo, eu te dou um soco na cara! Você fez de tudo pra ficar com a minha empresa, tá? Pois faça bom proveito. Espera. Presidente, tá falando isso? Ué, vai com ela, então. Essa brincadeira tá chata. Tá chata, chata. Vamos brincar de faculdade. Eu quero saber como é que funciona as artes cênicas. Não, vamos pular pra parte final antes de ganhar dinheiro. Muito dinheiro. Ainda bem que minha mãe tem um cartão que sempre sai dinheiro. Minha mãe tem um cartão que sai dinheiro também. Eu não sei o que é isso. Pobre! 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 Pobre é pobre! Não tem dinheiro! Ei, empresta o seu capacete, eu sempre te empresto as minhas coisas. Para de encher! Eu depois te empresto as minhas arminhas. As minhas são da guerra, só nem marca tem. Por favor. Aí, olha só. Pera aí. Ó, você é muito cabeçudo, ó. Ó. Mas depois me empresta o capacete. Ai, não me desacate, soldado! Deitado! De pé! Deitado! E de pé! Ah, eu tô cansado! Não me responda, soldado! De pé! Agora você jura, em nome da pátria e da bandeira nacional, ser um soldado fiel? Sim, eu juro. Nossa, imbecil. Sim, eu juro. Mas depois me empresta o capacete. Ai, você não sabe que meta é meta? Que isso se conquista num campo de batalha? Se você não gostou, vai brincar com as menininhas. Ai, olha, meu pai me disse que se você mandar embora de novo, ele vai vir aqui e vai quebrar a sua cara. E ele disse também que se você me mandar embora e me bater, ele vai lá na polícia e vai mandar vir aqui um juizado de menores. Ah, é? É. Então você diz pro seu velho, e se eu contar pro meu velho, ele vem aqui e transforma o seu em mingau e janta com colherinha. Olha ali o Diego com as esquisitas do prédio vizinho. Vai lá chamar ele. Eu não tenho vontade. É um soldado, não é? Se não gostou, rapa fora que se lambda. Tá bom, missão cumprida. General André está chamando para uma missão secreta. Diego, vamos brincar de soldado? Vamos brincar. Não vou, a gente tá brincando de empresa primeiro. Parece um viado falando. E você? Tá brincando de que aí com seu amiguinho? Soldado. Parece que vocês estão namorando. O que você disse, seu amigo garoto? Olha como você cala essa boca, que eu te mato. Homem não bate mulher. É. Lá em casa bate sim. Credo. Ai, nem liga, Sérgio. Meu pai disse que o André tá com complexo ambulante de machismo. Eu não entendo as coisas que seu pai fala. Eu também não entendo não, mas parece ser bem grave. Valeu, nerd chato. E aí, Diego? Vem ou não vem? Já disse que eu não vou. A gente tá brincando de empresa. O capacete dele é irado, Diego. Andrés, chama as meninas pra brincar também. Eu não. Ih, afro, eu vou chamar todo mundo. Vou brincar de soldado, vou brincar de soldado. Ah, a gente não quer repartir um capacete. Exatamente. É, mas não é qualquer capacete. Peraí, é o que aparece no começo da Cartoon. Esse. É aquele que é prova d'água? Esse mesmo. Eu pedi pro Papai Noel de Natal esse capacete. Ah, e é uma carta pro Papai Noel. Posso pedir uma porção de coisas. Eu nunca ouvi falar desse tal
tal o capacete? Me parece ser bom. Não queremos brincar, obrigada. Então vamos brincar de soldado com o capacete do Andrés. Ah, vamos! É, vamos, vamos! Capitão do Exército! E eu vou ser o Marechal Deodoro da Fonseca! Então eu sou o Capitão Valente 10 conhecido! Então eu sou a Fada Sensata! E a sereia Xuxa! Xuxa! Não é o Mulher Maravilha? Por que vocês andam com essa esquisita? Nós não temos opção. É, tem pouca criança no nosso prédio. E a sereia é Capitão das Mulheres! E eu tenho que agora! Muito bem, Vingadores! Solta aqui! Ai! Ai! Ai, filho da puta! Tomara que morra! Vai com isso, eu tô sendo menor que você! Eu te perdoo a vida, ô seu fracote, mas depois não vem pedir pra brincar se você não aguenta. Você não vai mais andar no carro do meu pai, tá bom? Eu tô nem aí pro carro do seu pai, ó. Parece carro de pobre. Quando é carro de pobre, coisa nenhuma, tá bom? O meu pai tem um Volvo S60 T5. E daí? E o meu pai tem um Nissan 350Z. E o meu pai tem um Audi A1 Sport com motor de 185 cavalos, acoplado ao câmbio de dupla embreagem S-Tronic de 7 velocidades. Foda-se! É melhor você nem entrar no assunto porque seu pai trabalha na RH. Pobre! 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 Isso não tem importância, porque na história da Cinderela! Cinderela! A fada madrinha transforma linda! Fala, porra, santa! Agora? Chata? Aí, o pai tá te chamando pra você fazer essas coisas. Cala a boca, moça! Ali um esquisito! André, hoje mais cedo o Diego quase deu suas balinhas pra gente. Não, é mentira! Você é muito idiota, Diego, agora todo mundo já sabe onde tá. Eu só contei pra vocês três. Você é muito fofoqueiro. Cassandra. O que você quer, Alice? Ô, esquisito, hoje mais cedo nós trabalhamos para o Diego. É. E ele prometeu uma balinha pra cada. É. E eu com isso. Para de ser gordo, Julinho. Não dá essa bola de tacuã, tá pro Thiago. Olha só o que você fez, idiota. É balinho. Eu vou contar tudo pra mamãe. Você vai ver só o que ela vai fazer. Olha só. Se você contar alguma coisa, eu juro pra arrancar seus olhos com alfinete. É só não dar sua parte. Você gosta mesmo? Tô vendo aquela porra. Idiota. Que é isso, mano? Me dá uma. Toma. Eu também quero. Toma. Se você pegar, eu te morro. Só vou dar pra eles, porque foram os únicos que não me roubaram. Eu também não, pra mim não tem? Não! Por quê? Porque eu não gosto de você. E eu? Porque a sua mãe é uma mulher de rua. Não se mete com a minha mãe. E você vai ser igualzinha a ela. Ah, essa idiota! Briga! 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 Ela me mordeu! Olha! Ai, minha mãe sabe o que diz. Ela me mordeu. Ai. Meu Deus. Põe na bucetinha. É que é bucetinha! Ai, que eu falei, mãe. Ei. O que é uma mulher de rua? Ai! Vai, no caminho, está raivosa! Uma mulher de rua! É uma mulher que está sempre na rua! Não faz comida nem nada, não prega botão, não faz nada! E anda sempre sujo! Como ela! A minha mãe, ela sempre vai pra rua e é a Maria que fica em casa fazendo tudo. Uma vez, o nosso pai disse pro verdureiro, quando viu a mãe da cadela raivosa, essa daí é mais puta que galinha, é prato dele faz tempo. Faz tempo. Ô, tem uma sem casa? Vai lá e olha. Que mané olhar, a gente pode comer balinha. Vamos comer balinha, vamos! Sai da minha caixinha, sai, eu quero bar. Cadê o Pelfim, hein? Calfim.
Fini, tem Fini. Eu quero Fini, tem Fini. Tem Fini, pega Fini aqui, ó. Eu entendi que é Fini, tem enterrei Fini, peraí. Enterrei a pulseira, ei! Aqui, ó. Tá muito bom. Eca, gente. Tá amarga. Ui, tá ruim. Ah, se reclama muito, a minha tá uma delícia. A minha tá mais voltando. Gente, não é amargo. É buchinho azedo das marinhas. Sim, elas estão assim. Eles enterraram o pote da minha. Vocês enterraram em setembro? Sim. De que ano? 2015. A minha tá boa. Ai, tá um calor, hein? É. O meu pai é um morto de frio. Por isso que ele vai lá pro quarto da Maria e tranca a porta por causa da corrente de frio. Quando bate o vento, o meu pai sente frio e aí ele fecha a porta, né? E aí, ó, pode tocar campainha, pode tocar celular, pode tocar interfone, nada. E por que você não atende? Porque você é um burro! Não! É porque a porta do meu quarto também fica fechada, fechada e fechada. Seu pai deve ser, ó, louquinho. Eu já perguntei pro ele por que que ele fica lá no quarto da Maria brigando com ela, puxando os cabelos dela assim, assim, assim. Uma vez eu disse até que ia contar pra minha mãe, mas ele falou pra mim que se eu contasse pra minha mãe, ele ia embora e não voltava nunca mais. Infiel, eu quero ver você morar no motel. Estou te expulsando do meu coração. Cinderela vim te buscar? Eu não me ajoelho. Então você vai embora daqui. Você não manda em mim? E eu vou embora quando eu quiser. E eu vou contar tudo pra minha mãe, viu, seu idiota? Você já encheu bastante o saco, sua boba. Eu te arrebento a cara se você não se ajoelhar. É? E se eu sujar minhas meias, quem vai apanhar sou eu. E vai apanhar de novo se não me obedecer? Anda! E agora você fica quietinha, senão eu te arrebento com um pontapé. Esse templo é testemunho, Daniel, desse casal feliz. Dá a mão. Dá a mão assim, ó. Agora são marido e mulher e nada poderá ser pra vocês. Com Cristo, em Cristo, a voz, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória. Amém. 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 Meu Deus! Que esquisitice foi essa? O quê? Eu sou da Assembleia de Deus, não pode cantar? Tu é crente? Sim! Sabia, aqui não tem essa cantoria toda, não. Fica quietinha em silêncio, tá? Você devia respeitar ele. Cala a boca! Deixa que o padre aqui vai se consultar. Não fique ofendida. Quando chegar em casa, reze pra São Longuinho. Mas eu sou crente, Alice! Ai, o que que tem? O que tem que... Ai, nada não. Qual é o nome desse santo mesmo? São Longuinho. Tá. Gol, Cristo!
por Cristo, em Cristo, a voz de Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória. Amém! Amém! Que nada poderá separar vocês! Senhor Sérgio Cassan, aceito como seu, a sua esposa, senhorita Cassandra Pinch? Uhum. Vamos, responda! De fim aceito! De fim aceito? Senhorita Cassandra Pinch, aceito como seu esposo, Sérgio Cassan? Sim, aceito! Que lindo, que Deus abençoe vocês! Puta que pariu! Não pode, não vale! Não tem aliança. Ai, cala a boca, cala a boca. Minha mãe usa aliança. E o que que tem? O meu pai não usa. Agora vamos se ajoelhar, rezar em silêncio, agradecer ao Deus o pão nosso de cada dia. Agora, beija. Beija, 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 beija. Tá sai, seu espírito. Vai pro hospício, seu espírito. Ai. Eca! Chegou o esquisito. De repente espuma pela boca. Ele tá morto. Tá morto? Ele tá se mexendo. Que palhaço, devia ir pro circo. E com essa cara de idiota? Pô, sem bala. Tá em extensão para depois de almoço. Para... embaixo. Para a noite. Chupo ela na minha cama. Assim a mãe não vê. Vou escondê-las bem, bem. Só não vai enterrar ela por anos. Né, Di? É. Só um idiota faria isso. Só um idiota faria isso. Julinho, por que você ficou doente deitado aí no chão? É isso, o Julinho não tá doente. Não mexe no que é meu, é meu! Tudo bem! Toma aqui, você tava rindo, ué! Chorão, viadinho, tem vergonha não? Protege meu filho. Protege meu sol, protege um pedaço do meu coração. Entendeu? Não, é meu! Ai, me deixa ver. Tá bom, mas não faz barulho. Um filhotinho! Um filhotinho de borda! Ai, que bonitinho! Ai, que bonitinho que você encontrou hoje! Deve ter piolho! Tá morrendo de fome, não tem comida! Me dá uma bolachinha, eu faço umas migalhinhas. Não! Ai, me dá, que custa! Não, vai na sua casa. Ah, quer saber? Não, me dá isso aqui! Não, toma, dá. Toma! Toma, toma! Ai, eu quero biscoito também! Eu quero biscoito! Ai, pior que. Pardalzinha, vou buscar mais minha. Vou botar minha minhoca! Isso, tá, procura a minhoca pro Pardal! Minhoca, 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 minhoca! Eu deixei aqui, ó. Minhoca é pro Pardal. É pra açúcar, mas faz bem também, toma. Leva assim, leva assim. Leva, tá bom, leva, leva, vai! Ele vai crescer, vai virar um urubu. Come, come, come. Ué, mas ele não tá comendo? É porque ele ainda é muito pequeno. É. Ele não tem mãe, não? Ele tem medo. Coitadinho. Sofre de diarreia intestinal. Vai arrebentar com uma harpa velha. Ei, Julinho, por que você não canta pra gente? Por acaso você não canta melhor que o Roberto Carlos? Sim, sim. Canta, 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 canta. Olha! E quantos segundos se você demora? Se você demora! Sempre está querendo te ver! Te ver! Já não sabe ficar sem você! Ficar sem você! Na noite te chama! Te chama! Julinho, chega nessa música, essa música tá uma merda. É. Canta outra. Não, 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 não. Puta que pariu, ele tá parecendo a porra de um disco arranhado. Por que você não dança pra gente? Dança, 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 dança. Eu quero brincando que você tá brincando. Sai, seu taraco! Olha que a múmia vem aí. Porra, seja chato, seu idiota. E por que que você tem que se meter onde não foi chamada? Eu dou um soco na tua cara se você não calar a porra da boca. Ah, vai se fuder, essa piranha vadia. Ai, tá igual uma jaca podre. Jaca podre, jaca podre, jaca podre, jaca podre. Bom,
Por que a gente não brinca de Mumba Invencível? Porque o Andrés gosta. Isso, vamos, Andrés, vamos. Ai, tanto faz. Vamos! Cala a boca, esquisito! Eu posso ser a Mumba Invencível? Deixa que o Andrés será a Mumba. Ai, tanto faz, mas já que insiste... Muito bem, então. Aqui chega o Mascarado Vermelho para derrotar a Mumba Invencível. Ninguém foi capaz de derrotar os seus tentáculos venenosos, Múmia! Round 1, fight! Prepara! Ai, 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 que violência! Garoto, você não é da Atena! Desculpa, desse da graça. Porco, sapo inchado. Essa menina é uma pateta, gente. Ai, Andrei, você é muito estúpido, posso ser. É, deixa de ser bobo. Andrei, alguém te perguntou alguma coisa? Se me der vontade, eu te quebro a cara. Quero ver quem vai me bater. Ui, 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 Sérgio. Controla sua amiguinha. É, acho melhor deixar ele em paz. Acho melhor você ouvir o seu amiguinho. Porque senão eu vou te bater com tanta força que você vai ficar dias mijando na cama. Igual a minha irmã, Maria Mijona. Isso é mentira! Você faz xixi na cama, molha todo o colchão, fede a podre. Maria Mijona! Sua boca, senão eu te mato! Briga! Não, impossível, sua boca, os mortos não voltam à vida! Credo, pare de brigar! A briga é contigo! Não! Então cala a boca! Briga! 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 Mundo! Ai, chegou um fiado. A quem vem? Cala a boca, cala todo a boca. Todo mundo, cala a boca. Senta. Senta. Todo mundo senta. Cala a boca, Sérgio. Quemzinha. Senta aí. Eu vou contar uma história. Cala a boca, Sérgio. Vou contar uma história pra vocês, tá? Eu vou fazer uma entrada dramática, peraí. Entrada dramática. Era uma vez, no interior... Na casa do meu avô, tinha um cavalo que morreu. Ah! É, o meu avô disse, uma roça que eu vou morrer. Ele era um cavalo bonito. Deixa eu sentar aqui no seu colo. Era um cavalo bonito, tinha um pelo macio no lombo manso. Eu alimentava ele todo verão. Eu fiquei muito triste quando ele morreu. Você chorou muito? Você é idiota! Claro que eu chorei. Chorou na tinta do vovô! Meu cachorrinho também morreu. Mas ele foi pro céu. Outra, ele foi pro céu. Foi o caminhão de lixo que levou seu cachorro. Ai, mentiroso, estúpido. Foi minha avó que viu, tá? Ela que falou. Sua avó? É melhor ela não acreditar na avó, porque as velhas são todas malucas. É, minha avó não inventa nada. Ela viu quando ele foi pro céu, viu? Ela viu. Ah, sim, sim. Qualquer coisa você vai avisando. Ei, essas garotas são todas malucas. Ué? Se meu tio João morreu, ele nunca mais voltou na minha casa. Outro, como é que ele vai voltar se ele morreu? Se acabou. Como se acabou? O meu tio João com uma lancha toda azul e tem motor. E quando fizer calor, ele vai me levar e me ensinar a nadar. Ei, onde é que tá? Quem? O tio do Sérgio. Te perguntou! Nossa, engraçado. O tio do Sérgio, onde é que ele tá? Eu vou saber, deve estar enterrado no cemitério. Ai. Minha mãe diz que os bons vão para o céu e os maus vão para o inferno. Eles vão para o inferno e estão fritos numa frigideira e pintados num garfo. O seu tio era muito ruim. Meu tio é bom. Ele vai me levar, me ensinar a nadar e a dirigir a lancha. É mentira. Ele não foi embora. Não, ele foi pra selva e foi caçar leões. Ele foi e vai trazer um pra mim. Ah, ele vai trazer um macaco. A Maria me disse que quando alguém morre, vira alma penada. Ai? E a alma penada vem de noite
que puxa os nossos pés. Que alma! Não sei, mas deve ser alguma coisa ruim. A alma é gente depois de morta. É igualzinho, só que é transparente e tem buracos nos olhos. É que nem fantasma, só que não é branco. Pra quê? Por quê? Com luz para andar por aí, tranquilas pelos campos. Quando as corujas cantam nas noites sem lua, elas costumam ficar por aí, dando voltas e voltas. Meu pai disse que é bobagem isso da terra estar cheia de mortos. Ele fica bravo comigo, bate o pé. Diz que é ignorância ter medo dos mortos. É com os vivos que temos que nos preocupar. Ah, Thales, tá bom. E como é que o seu pai sabe que as almas, os fantasmas andam por aí dando voltas e voltas? Não, porque a gente escuta quando venta, ó. Isso! Vambora! Uma brincadeira boba na sua cabeça! O bom é você! Juninho, o Pardal comeu a minhoca! Comeu? Não! Dá pra gente! Vocês só duas podiam ser gêmeas! Ei, Julinho, vem cá, Julinho! Ai, concha! Dá o Pardal pra mim, Julinho! Eu não, é meu! Olha que a múmia vem aí! Deixa ele em paz! A Maria me disse que a alma penada vem me pegar se eu não obedecer ela. Ai, não foge a porra da paciência. Ela vem te buscar alguma vez? Jesus amado. Só fala pra ela. Eu fico tapado com a coberta até o corpo todo e boto a cabeça embaixo do travesseiro. A Maria é má. A gente não vai brincar mais, não? Vamos. O RH tá sem função. A gente já nem tá mais brincando de empresa, ou? Já sei! Vamos brincar de estátua? Isso, vamos brincar. Eu já te disse que essa brincadeira é de bichinha. É, e por que nós só temos que brincar do que você quer? Porque eu sou o dono, eu mando aqui. Quer uma prova? Alonso, revista de armas. O quê? O que pode ser, imbecil? Revista de armas. Vê se eles têm algum revólver, uma arma escondida. Vai, igual que eles têm. Bora. Fila um do lado do outro. Fila um do lado do outro agora. Fila um do lado do outro. Vai. Fila um do lado do outro. Assim, não, seu tarado. Porra, aprende com o pai aqui, ó. Vamos ver. Você, nada. Você, nada. Você, nada. E você? Não encontramos nada. Eles devem ter escondido em algum lugar. Esses hippies são todos mentirosos. Sujos e mentirosos. E você? Onde é que você escondeu, hein? Dói. Para com isso! Mania suja de ficar mandando em tudo. Sabe que o Sérgio é menor que você. Mas ele é cabeludo. E daí, o que você tem a ver com isso? O que eu tenho a ver com isso? É melhor você não se meter, não. Porque se qualquer coisa, eu te expulso dessa merda. O player de todos. Menos pra vagabundas. Ai, seu idiota. Eu não sou vagabunda? É o quê, então? Parece uma lata de lixo ambulante. De lixo é sua avó. Ah, vai se fuder, sua piranha. Bruxa degenerada, filho de uma bela de uma puta. Eu faço te levar em cana. Ei! E você? Que bichinho te mordeu, hein? Ah, é? Olha, melhor você tomar cuidado, porque senão eu chamo a porra do enfermeiro e levo você pro hospício. Ele vai estacar numa camisa de força e depois te dar querosene pra beber. Ele vai te dar querosene pra beber. Aí você, vão tacar fogo em você. Tarado. 10 vezes tarado. 10 vezes tarado. E olha, que a múmia vem aí. Você não vê que ele tem medo? Ele sente medo! E você, ô mosquitinho? Por que você tem que se meter onde não foi chamado? Alguém te convidou? Sabe o que você faz? Pega a porra do seu dedo do meio, enfia no cu e explode, porra! Andrei, você fala muito palavrão! Também acho! Cala a boca! Ai, Cassandra, como você é hipócrita! Hipócrita é você, Ali! Hipócrita! Eu falei! Tá bom. A gente podia brincar de estar. Isso, vamos! Sei não. Já tô indo embora. Você ficou brava comigo? Ai, lógico que não, Alice. Chega, Cassandra, larga de ser boba. Pô, a história tá tão legal. É. Tá bom.
Vamos brincar de estátua, por favor. Ah, tá bom, eu tô indo. Eu posso ser o primeiro? Diego, vamos brincar também. Vamos, então, vamos, faz a fila aqui, faz a fila aqui. Peraí, peraí. Vamos montar uma fila. E nós precisamos comprar isso na casa. Tá bom, vai, vem. Vai, vem, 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 vai. Já estamos aqui, vai. Senhoras e senhores! Ah, começou. O que que você pensa que está fazendo? Eu vou começar. E de onde que você tirou essa informação? Não, você disse que não queria brincar. Ah, sai daqui, senão te tiro soco. Nada da fila lá, ó. Senhoras e senhores, sejam bem-vindos a esse extraordinário e fudido leão de estátuas. As estátuas mais formosas, únicas, lindas e perfeitas. A que tiver maior defeito vai ser eliminada. Esse é o juramento do Fadu, o Mago do Oriente. Senhor Mago, sou uma dama distinta que venho de terras distantes para comprar lindas estátuas. Mas não estou vendo nenhuma. Olá, Mago Senhora. Eu sou uma princesa arqueira que vem dos jardins dos oceanos para comprar estátuas. Tá onde? O que eu compro? Olá, Mago Senhora, e ser esquisito. Por que vocês não vão dar uma voltinha por aí enquanto eu tiro as estátuas da caixa? Como preferir? Que os deuses e os magos me protejam. Música, mestre! Satisfaction. E você? Dá uma ajuda? Não precisa não. Oh. E você? Prata. Chaza! Bom. Vejo que já desempacotou as estátuas. Ai, são lindas. Sim, amável senhora. Podemos dar uma olhadinha? Com todo o prazer. Obrigada. Como é essa? Tem uma circunferência tão... Volumosa? Volumosa. Gente, será que estoca? Ih, peidaram! Ah, mas que foi a Alice! Só se for você que come toda hora, capitão. Ah, já vão brigar? Não comecem! Alice peidona! Caindo no quê, Cassandra? Ah, ela só tava brincando. E você, hein? Por que você tá estragando a minha brincadeira? Tá me machucando. Você quer que eu te dê um tapa? Igual o Juzinho daí, você? Desculpa! Ai, pai, não! Briga! Agora! Senão eu vou contar pra mamãe que você bateu no Diego. Pois tem dessa, eu vou ficar com essa. Se você contar, eu te mato! Quanto custa? A morte será de graça. Mas a estátua é R$1.000. R$1.000? É um exemplar único, não enche. Ah, dá um desconto. Vai, faço por quinhentinhos. Tá. E quanto é a entrega? Antes do anoitecer. Perfeito. Vamos, né? Vamos levar. Com todo prazer. Que passe uma boa tarde. Oi, senhora. Bom. Shazam! Agora poderei cuidar sozinho das minhas pobres estátuas. Pobres estátuas sem vida. Quem será que vai se mexer? Primeiro! Alonso, você se mexeu! Graças a Deus! Aceito o castigo! Réu! Cala a boca, senão não me vem aí! Réu, esta corte decidiu que você deve pagar pelo crime que cometeu. Aceita o castigo? Aceito! Aceita a culpa? Aceito! Me submeto! Então você vai pra lá, vai pra lá! Bom, a corte decidiu que você deve pegar com sua mão o pardal que está dentro dessa caixa e apertá-lo até morrer. O quê? Não! É brincadeira, não é? Eu sou o juiz. Eu dou as ordens aqui. Vocês obedecem. Pega o pardal e mate ele. Não! Se você não me obedecer, eu posso contar uma pequena coisa pro seu pai. O que que você vai contar pro meu pai? Eu não brinco mais. Essa ordem é... Ordem é ordem. Quem não gostou, não brinque. Eu não quero matar o pardalzinho. Eu conto pra todo mundo, então, que Julinho bateu em você. Ah, é? É. E eu conto pro seu papai
que você disse que ele se tranca no quarto e puxa os cabelos de Maria? Você não pode dizer isso. Eu conto que me dará telha. Mas eu não quero matar o Pardalzinho. Olha, faz o que você quiser, mas depois não vem chorar pra mim. Eu quero matar o Pardal. É só você vir aí e pegar e matar. Pronto! Quero. Bora! Mata! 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 Matei! Seu idiota! Viu como você é o machão? Viu como você é o fodão? Agora... Pássaro-cídio. Uhum. Enfermeira, preparar a sala de operações. Ei! Não! Ei, ei, não! Não, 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 ai, não, não! Vamos de logo essa caraca, logo! Para! Não, para! Ele morreu! Assassina! Ele E por que ela caiu assim? Você, pá! Por quê? Porque ela é invejosa, por isso! Que ninguém quer brincar com ela. É segunda! Cadê a alma dela? A alma dela? A alma dela vem de noite. Vem de noite e nunca mais vai deixar ela sair. Deixa ela. Não dá ela! Sobra ela! Sobra ela! Tudo culpa sua, seu piadinho. Você tá machucando ela! Mentira! Isso é religioso? Com isso? Você não ama Deus? Não! Mas você tem que amar Deus, todo mundo não ama Deus! Não, não, não! Louca! Eu sabia! Que louca! Eu sabia, ó! Preparei até um cartazinho que eu sabia que essa cena ia acontecer. Ó! Suzana não ama Deus! Sabia! Ó! Suzana não ama Deus! Ó! Podem olhar! Podem ler! Porque é verdade! A Suzana não ama Deus! Não ama Deus! Me dá aqui essa correntinha, ó. Toma! E se você perder, foda-se. Ela não ama dele. Gente, tem uma formiguinha aqui andando em cima do Pardalzinho. E é uma formiga grande. Deixa eu ver. Ela matou ele mesmo. Ai, meu Deus. Tadinho, ele tá chorando, tá sofrendo. Tem mais formigas, olha. Tem mais formigas, gente. Gente, quando enterraram minha avó, eu coloquei um vestido rosa com a barra toda rendada. Tive uma ideia. Vamos enterrar o Pardal. Que ideia genial que eu tive. Eu sou um gênio. Agora... Andrei, não. Sérgio, me dá a camisa. Ah, não. Me dá a camisa, para de ser fresco. Você não era comunista, ué? É só pra brincar, Sérgio. Depois ele devolve. Bora, bora. Ah, tá. Mas é que eu devolvi. Ah, sim, eu devolvo. Agora... Gayzinha. Sai daí. Que foi? Sai daí, Gayzinha. Ai, você é pegante, eu, hein? Agora... Com X marca o louco. Agora me dá a touca. A touca também? Me dá logo. Eu serei o dono do funeral. Eu posso ser sua secretária? Cala a boca, sua burra, hein? Meus pêsames. O que fazer? Deus dá, mas não é mentira. Isso mesmo, isso mesmo. Sente, senhora, sente. Muito difícil da sua parte, senhor. Aceitar
Depois não tem como, ah, obrigado. Ei! Ei! Boa tarde. Boa tarde. Eu vim de visita do morro. Ai, felicidade! Padrãozinho tão novo! Ai, morreu tão jovem, não somos nada! E vocês? Estão esperando o quê? Vão sentar? Bora, bora, bora! Oi? Vão sentar, bora, bora! Sente, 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 sente! Ai, espera! Eu, hein? Partimos para a última morada de Deus. Partimos para dizer o último adeus. Venham passando e... O que essa piranha tá fazendo ali? Sai daí! Sai daqui! Tá atrapalhando minha cena! Vai embora, meu filho! Ai, tá me machucando! Cantemos! Eu disse cantemos! Chega! Não falou mais. Queridos irmãos. Posso fazer uma oração? Puta merda. Obrigada, Senhor, pelo perdãozinho que deu sua vida para os nossos pecados. Que tudo que precisamos é do amor do nosso Salvador. E da prosperidade financeira. Que? Abençoe, Senhor, esses que hoje partem e nos dê uma vida digna do teu lado, meu Pai. Santo Pai! E que o tenha esses pobres espíritos encontre conforto. Caraca! Ai, ignorante! Ai. Queridos irmãos e amigos. Ei, bom, você vai dar minha família logo? Puta que pariu, quer saber, ó. Toma aí! Essa merda! Queridos amigos e irmãos, estamos aqui para acompanhar o nosso querido amigo e soldado até a sua última morada, onde ele vai encontrar com Deus! Cantemos um hino para ele! Cantemos um hino para ele! Ataque essa piranha! Toma também, deixa eu ver! Toma aqui! Deleu! Não é bom, não é bom, na piranha! Morre! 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 Seu puto! Morre! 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 Eu também preciso ir embora. E você? Tá esperando o quê? Vai embora! Anda! Bora! Vai logo! E cada filho seu como se fosse um único e atravessou a rua com seu passo tímido. Subiu a construção como se fosse um mato. De ter entrado na cena com essa equipe, foram meus alunos durante os dois primeiros módulos, e aí a gente decidiu entrar com eles na equipe de elenco para dar a oportunidade a uma pessoa muito especial para a gente na escola, que foi um módulo em que a gente aprendeu direção teatral, a gente deu a oportunidade de os alunos e alunas terem um pouquinho de participação nesse universo, e no final das contas a gente deu esse presente a uma ex-aluna da escola,
que agora está empreendendo no universo da direção, e eu gostaria de chamá-la aqui para receber os aplausos, porque esse espetáculo não foi dirigido por mim, não. Esse espetáculo foi dirigido praticamente por inteiro pela Júlia, que está bem ali. Isso com toda a tranquilidade do coração. Eu acho que as oportunidades estão aí para serem abraçadas. A Júlia me pediu e eu falei, por que não? Já que a gente também está querendo voltar aos palcos e treinar um pouquinho aquilo que por um tempo a gente precisou abrir mão para poder dar aula, trabalhar e fazer dinheiro, né? Não que ser ator não dê dinheiro, não é isso, mas é que a gente sempre teve muita afinidade com o ensino, com a área de ensino, mas agora deu vontade de pisar no palco de novo e a gente pisou dividindo essa oportunidade com esse elenco brilhante, brilhante, que só tem que receber nossos aplausos individualmente, começando lá pelo lado de lá, cada um de seu nome, se apresenta, por favor. Prazer, gente, sou Baby Morta. Estamos com a turma aberta às quartas-feiras à noite, de 18h30 às 21h30. Quem tiver a fim de participar e veio aqui hoje, ganha 20% de desconto nas mensalidades. Então, qualquer coisa, procurar a gente pelo Instagram, né? É @oficinasocialdeteatro, manda mensagenzinha lá. Ah, eu fui à peça, estou interessado na bolsa, que aí a pessoa da secretaria vai falar diretamente com vocês. Eu quero agradecer aqui também a presença de uma atriz que já foi parte desse elenco lá atrás, na primeira montagem que eu fiz desse espetáculo, e tá aqui pra gente, Carol! Bom, ela fez, ela fez. Quem foi você, qual foi a personagem? Eu vi a Giovana. Mas ela, a Giovana... Eu vi a fala dela misturada. Ah, é, porque a gente adaptou, a gente precisou adaptar. Então, mais uma vez, muito obrigado. Um bom restinho de domingo pra vocês e fiquem à vontade agora com o elenco.